eu sou o Lucas e bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. No vídeo de hoje nós vamos falar sobre todos os livros que eu já li, que estou lendo nesse primeiro semestre de 2017. Segundo a minha página do Scooby, nesse ano de 2017 eu já li 54 livros, incluindo também as HQs. Desde o ano passado eu estou com essa minha meta de terminar as HQs de The Walking Dead, então eu estou lendo mais ou menos ali uma por semana, mais ou menos, então é por isso que dá esse número gigantesco. Eu estou fazendo esse vídeo para vocês me dizerem se vocês querem que eu fale mais sobre esses livros aqui no canal, para vocês também me darem as opiniões de vocês aqui nos comentários e pra gente debater, e pra vocês falarem quantos livros vocês já leram. E não são todos os livros que eu li que eu já fiz vídeo aqui no canal. O primeiro comentário que eu vou fazer, no caso, eu vou fixar, e vai ser uma pergunta para vocês votarem nos livros que vocês querem resenha. E os livros que vocês mais votarem, eu venho aqui e faço um vídeo exclusivo falando sobre aquele livro. Então, pode ser? Então tudo bem. Vamos para os livros que eu li. Entre o final de dezembro e o começo de janeiro, eu terminei de ler o livro Jantar Secreto, do Rafael Montes. É um livro maravilhoso, é muito incrível. Falei sobre esse livro no vídeo passado da tag dos 50%. Tem vídeo desse livro aqui no canal e, assim como esse, todos os livros que tiverem resenha eu vou deixar aqui na descrição, então você vai lá pra você conferir tudo bonitinho. Logo depois eu também terminei de ler o livro Dois Irmãos, que na verdade é uma HQ que é baseada no livro Dois Irmãos, e essas duas obras também foram adaptadas para a TV pela Rede Globo e foi uma série maravilhosa. Eu também comecei a ler a série de Desventuras em Série com esse primeiro livro chamado O Mau Começo. É muito legal, mas é também muito curtinho, então eu li bastante rápido. E um pouco depois, lá pro mês de março, eu também li o segundo volume, que é A Sala dos Répteis. Esses dois livros aqui já foram adaptados para Netflix e eu pretendo ler mais os outros antes da segunda temporada lançar. Também terminei de ler a trilogia Mundo Novo com o Nova Era. Esse livro aqui, ele é legal, mas assim, esperava muito mais dele, e ele também é muito fino, então assim, eu acabei um pouco decepcionado com esse desfecho dessa saga. Também li o novo livro da Veronica Roth chamado Crave a Marca, que é muito legal. Coisas bizarras, outros planetas, novas raças, ou muito esse tipo de coisa. Então acabou que eu gostei muito desse livro. Também em fevereiro eu li outro livro do Rafael Montes, que é O Vilarejo. Também é um livro bastante curtinho. É muito grande, digamos assim, porque tem muita história aqui dentro. Eu li um dos melhores livros que eu acho desse ano, que foi maravilhoso. Lucas e Nicolas, eu amo esse livro. Mas ele é muito legal porque ele fala sobre a vida de uma forma muito real e muito, até um pouco cruel, talvez, mas é incrível. Também li um outro livro de Doctor Who, que é O Cidade da Morte, e é uma história sobre o quarto Doctor, e fala sobre um cara que ele clonou a Mona Lisa. E isso é muito louco, e a história é muito legal. E como é Doctor Who, é maravilhoso, porque é Doctor Who. E o último livro de fevereiro que eu terminei foi o Espada de Vidro, que é o segundo livro da série Rainha Vermelha. E alguns meses depois, lá pra maio, eu terminei de ler A Prisão do Rei, que é o lançamento desse ano da série. Já tem vídeo sobre esses dois livros aqui no canal, então se você quiser saber um pouco mais sobre isso, vai lá. Já no mês de março, eu também li o livro Bunker, que é um livro muito legal. Ele é muito perturbador e a história, ela acontece muito rápido e as coisas vão muito rápido e é muito legal. E eu fiquei muito angustiado e muito agoniado com as coisas que estavam acontecendo, mas é um livro muito legal. E não se engane por essa capa bonitinha, fofa e laranja, porque o livro é bastante perturbador. Também terminei de ler o livro Sou Fã Agora, da Frine, que é um livro mais interativo e ele também explica algumas coisas do universo de fãs. E também tem a parte interativa em que você vai lá e vai escrever personagens que você gostava e morriam, seu personagem favorito, seu não sei. Não tem resenha desse livro aqui no canal, mas tem lá no blog. Esse ano eu também estou com a minha meta de, quando não tiver nenhum livro que seja obrigatório para eu ler e vir aqui falar no canal, eu estou tentando terminar a série de Instrumentos Mortais e de Harry Potter. E nesse mês de março eu tinha acabado de ler os meus livros obrigatórios, estava esperando para chegar a nova remessa de livros, e consegui terminar dois livros dessas duas séries. Fiquei muito orgulhoso de mim mesmo, porque olha o tamanho disso aqui. Então, esse primeiro livro aqui que eu terminei foi O Ordem da Fênix, de Harry Potter. E também terminei de ler esse livro, que é o terceiro volume da série de Instrumentos Mortais, que é O Cidade de Vidro. Eu amei muito, muito, muito esse livro. Também li o novo livro da Sarah Lotz, que é O Quarto Dia, que é como se fosse uma sequência, mas não é bem uma sequência, do livro Os Três, que também é dessa autora. E tem a mesma vibe de
alguma coisa aconteceu, alguma coisa bizarra, pode ser sobrenatural, pode ser espírito, pode ser só alguma coisa da ciência, pode ser ET. Também li o segundo volume da série Fragmentados, que se chama Desintegrados, só que eu emprestei o livro, então não tem aqui, então imagine o livro aqui do meu lado. E também li o livro Sempre Haverá Você, que é um livro mais infantil, e odiei muito esse livro. Eu odiei muito esse livro, não por ele ser um livro de criança, mas pelo jeito que ele conta a história, pelo jeito que ele trata as crianças e também pelo jeito que a autora, ela acha que tem que continuar mantendo as pessoas num padrão. E a gente tá indo pra um lado em que temos que desconstruir coisas, e ela continua falando que menino tem que usar azul e menina tem que usar rosa, e que menino não pode passar maquiagem, e que menina pode, e que menina tem que cuidar de casa e menino não. Tipo, 2017 a pessoa tá falando isso, pelo amor de Deus, dá minha vontade de queimar esse livro. No mês de abril eu também li o livro O Ceifador, mas na verdade não foi nessa edição linda e maravilhosa, foi na edição não finalizada. Mas o livro continua sendo incrível, eu gostei muito. É a nova série do mesmo criador de Fragmentados, então eu estou muito ansioso para ver como que ele vai lidar com esse mundo. Também li o livro Isolados, O Enigma, da Bibi Tato. E é um livro de youtuber, é Minecraft, e é focado para quem é fã dela e crianças. Também li mais um livro de Doctor Who, dessa vez o livro dos 12 contos do Doctor, que são maravilhosos, eu amo Doctor Who, não cansarei de falar isso aqui, e esse livro também é maravilhoso. Eu só acho que essa capa poderia ser a capa original, no caso, se isso aqui fosse um box com vários livrinhos e cada livro fosse com aquela capa de cada roupa do Doctor na frente, seria maravilhoso. A editora Novo Conceito também chamou os parceiros para lerem o livro Caraval antecipado. A gente leu 2 meses antes do lançamento. Rolou uma ação que a gente tinha que ler o livro muito rápido para entrar na vibe do livro e depois a gente iria receber o livro físico, que provavelmente deve chegar por agora ou possivelmente no mês que vem. Ainda não tem vídeo aqui no canal, porque eu tô esperando realmente chegar o livro para fazer o vídeo para vocês, mas tem resenha lá no blog. E também li o livro Eu Estou Pensando em Acabar com Tudo, que também é um outro livro que é um dos melhores desse ano, porque o livro é simplesmente maravilhoso e eu não posso nem falar sobre o que o livro se trata. No caso, tem vídeo aqui no canal que eu explico um pouco da história, mas eu não posso dizer o tema principal, porque é spoiler, e se eu disser qualquer coisa, e se eu disser por que eu gostei tanto do livro, também é spoiler, então só lê esse livro. Também li o livro 40 Anos no Ar, que é uma biografia, digamos assim, do Francisco José, que ele é um repórter da Globo. Eu li esse livro, na verdade, por conta de uma prova que eu tinha na faculdade, e a gente era obrigado a ler esse livro. É um livro assim, ele é legal pra você conhecer um pouco dos bastidores, mas depois da metade do livro você já tá querendo jogar o livro no lixo, porque toda hora esse cara fica falando que ele é incrível, que ele é maravilhoso e que eu sou o herói. Também li o livro Em Águas Sombrias, que é o novo livro da Paula Hawkins, que vai sair aqui, resenha no canal, por essa semana ou semana que vem. Eu também emprestei esse livro, então fiquem só com a imagem do livro aqui do lado. E é um livro muito legal, aborda uns assuntos muito loucos e muito interessantes e que são muito importantes. E enfim, quando sair a resenha vocês vão lá e confiram mais um pouco sobre a minha opinião. E também li esses dois livros que são lançamentos da Novo Século, que é uma das novas editoras parceiras aqui do canal. O primeiro deles é o livro novo do Stan Lee, que se chama Zodíaco. É uma série, na verdade, que são 3 livros, e fala bastante sobre a cultura oriental, fala sobre os signos da China, que são aqueles 12 animais, e cada animal, ele tem um poder, e as pessoas meio que incorporam esse poder, e formam tipo um super time, meio a Vingadores, só que do Zodíaco, e é super legal. E também li esse livro aqui, que é Homem-Aranha, A Última Caçada de Kraven, que tem 2 vilões do Homem-Aranha aqui dentro desse livro. E o Peter Parker, ele já tá mais adulto, ele já tá mais maduro e já passou por muitos problemas. Tipo, muita gente que ele conhece já morreu, ele já derrotou vários vilões, inclusive os 2 vilões que aparecem nesse livro. E aí ele tem que meio que tentar derrotar esse vilão de novo. Também li esse episódio de Asylum, que se chama O Diretor. É um livro bastante fininho, que Asylum tem 3 livros extras, assim, bastante fininhos, e que são histórias bastante curtas que se passam entre os livros principais. Aqui no canal tem vídeo sobre os outros 2 contos, e é muito legal esse livro aqui. Eu achei muito interessante, a história é muito louca, e eu amo a escrita dessa autora, e estou muito ansioso para os próximos livros que ela tem, que ela vai lançar uma nova série. E também li, nesse mês, o livro O Casal Que Mora ao Lado, que também vai sair resenha aqui no canal em breve, que fala sobre um casal que deixa a filha bebê deles sozinha, e
O que pode dar errado, não é mesmo? E nisso acaba que a filha deles é sequestrada e eles ficam desesperados tentando entender quem foi que fez isso. E rola uma investigação muito legal ao longo disso aqui. A história é muito legal, mas esse livro tem um pequeno probleminha que eu falei lá no vídeo de resenha, então quando sair você vai lá e entende qual é o problema. Depois até do hype que passou o livro, eu finalmente consegui terminar de ler Harry Potter e a Criança Amaldiçoada, que é a peça, no caso é o roteiro da peça nova de Harry Potter. E assim, eu fui com uma expectativa muito lá embaixo, porque todo mundo odiou o livro. E acabou que eu gostei do livro, eu fiquei surpreso porque eu achei a história muito legal. Eu gostei muito da história, achei a história muito divertida. Só o final que eu não gostei muito por conta do Rose e Scorpius, porque o casal verdadeiro disso aqui é Scorpius e Alvo. Pelas descrições e também pelo jeito que as cenas acontecem, parece que as coisas são muito, muito grandiosas e muito envolventes. Eu acho que deve ser uma magia muito louca e muito legal. Então eu quero um dia assistir essa peça. Indo para o mês de junho, eu li o livro Tudo e Todas as Coisas com essa capa que foi relançada pela Editora Arqueiro, com a capa do filme. E eu amei muito, muito, muito esse livro. Eu estou muito ansioso para os próximos livros dessa autora. Eu quero muito ler o segundo livro dela. E é maravilhoso, tem vídeo aqui no canal falando sobre isso. E possivelmente vai sair vídeo aqui no canal falando sobre o filme também. Também li o livro Azeitona, do Bobarin, que é incrível também. Eu gostei muito da história, eu gostei muito do como que o livro vai se transformando ao longo da história e o como que ele conseguiu amarrar tudo de uma forma que eu não pensaria que isso poderia acontecer. E os dois últimos livros que eu terminei de ler foram A Traidora do Trono, que é o segundo livro da série A Rebelde do Deserto, e o livro dos contos da Academia de Caçadores de Sombras, que é o livro que se passa depois da série de Instrumentos Mortais. Eu li esse livro aqui exatamente antes de terminar a série, e eu gostei muito do livro. No vídeo resenha vocês vão entender o porquê que eu gostei e também o porquê que eu adorei essa experiência de ter lido esse livro antes de terminar a série. Então quando sair o vídeo resenha, vão lá e assistam porque ficou muito legal. E atualmente eu estou lendo esses dois livros aqui. Esse daqui é o Dia 21, que é o segundo volume da série The 100, e o Bom Dia, Verônica, da Andrea Kilmore. E eu acho que eu vou conseguir terminar os dois em breve, mas enfim, esses daqui são os livros que eu estou lendo no momento, e todos esses aqui são os livros que eu li durante esse ano. E eu até tentaria pegar isso aqui na mão, para vocês verem o tamanho da pilha, mas é impossível, eu vou deixar isso tudo cair no chão, e eu não quero estragar os meus livros, então assim, fiquem só com a imagem ilustrativa aqui do lado. E é isso. Se você gostou desse vídeo, deixa um joinha aqui embaixo. Se inscreva aqui no canal se ainda não é inscrito. E assim que você terminar de ver esse vídeo, vá aqui nos comentários e vote nos livros em que você quer que tenha uma resenha aqui no canal. E se você também quiser, você pode sugerir um outro vídeo que eu posso fazer aqui no canal. Tipo sobre The Walking Dead, sobre Harry Potter, sobre qualquer coisa que você quiser, que eu estou aberto a opiniões. E é isso. Nos vemos no próximo vídeo. Tchau!